gente, olha só, são 15 para 10 para 7 e a gente tinha programado a reunião para ir até 6h30. A gente está sentindo que algumas pessoas foram embora e tal. E a gente tinha reservado esse ponto também para fazer uma discussão de avaliação do mandato. Eu queria perguntar, porque a gente ainda tem a parte de encaminhamento, se a gente acaba essa apresentação, achei as pessoas, se tiverem mais algum encaminhamento, fazerem, mas a gente tomar um tempo após a apresentação para encaminhar as coisas, para não ficar nada pendente da reunião. Pode ser? Como proposta para a gente se entender? Não, pode ser. Às quartas-feiras, 2 horas,
essa prática aí. Depois tem que ver. É, acho que é quartas-feiras, 3 horas. Deixa eu só ver se é essa. É. Às quartas-feiras, 3 horas, pra gente. Pra gente começar a formatar, tem muito aproveitar esse momento do recesso. Tinha muitos projetos de lei ou sugestões que poderiam se tornar um projeto de lei, foram encaminhados para a lista do conselho. Então, que a gente está marcando, eu queria marcar nas quartas-feiras, começando pela próxima quarta-feira, para começar a formatar algumas sugestões, a gente começar a ver com aquele do mandato o que, que dá para fazer concretamente. 3 horas. Tá? Então começa na próxima quarta-feira, 3 horas, e aí eu vou depois passando informe no. Tentando mandar para a lista quando vai ser, quando vão ser as outras, tá? Mas daí. E aí eu ainda vou, então, já que não pode ser assim, vou fazer toda quarta. Não, vou tentar ser toda quarta. Mas para a gente dar uma organizada, vou tentar primeiro pegar. Não sei se a gente começa a ver os fundos no Mário. Vai tentar formatar, pensar melhor. Se alguém tiver outras, também pode mandar para a lista ou pode ir na própria quarta-feira, 3 horas. A gente vai formatar. Se for formatar, não acredito, né? Olha só, a gente vamos sair um pouco, né? Vamos dar uma olha, quem se inscreveu na sala do Marcelo? Mais alguém se inscreve? Não sei se cabe ainda, mas queria fazer uma proposta aqui dá para o mandato, talvez. Bom, tentar fazer um meio de caçar os funcionários fantasmas que ainda ocorrem, né, principalmente no governo PT, agora do Rodrigo Neves, solicitando que seja implantado o ponto eletrônico da prefeitura, que já é uma obrigatoriedade que a lei pede, mas a gente não sabe quando vai ser implementado. Eu acho que a gente já pediu, já quer dizer que a gente está interessado nisso. Bom, problema com a saúde. Ontem, semana passada, tive um problema com a saúde particular. A gente foi no tipo, programa familiar, a gente foi, chegou em casa, no HCM, precisava de questão de ser internado no plano mais caro que tinha, não tinha nem leito para ser internado. Então, no HCM, Santa Cruz, qualquer outro hospital particular, não tinha leito para ser internado. Então, se fosse um problema grave, perfuração de intestino, de pulmão, qualquer coisa, o cara morria, porque não tinha. Então, é um problema tanto público quanto particular. No particular ainda é pior, você paga 2 vezes. Você paga o imposto do público e ainda paga o plano de saúde. É uma coisa que tem que ser analisada também. Como é que está sendo essa questão de plano de saúde? E tem que ser melhor analisado essas questões todas, a nível estadual, nacional, não sei, principalmente no Caralho também. E a questão do tarifa zero. Uma coisa que eu estava pensando aqui, tarifa zero é uma questão que a massa não acredita que pode ser estatizada hoje. Então eu estava querendo propor, o que é melhor? A negociação que a gente vai fazer. Tarifa zero, a gente chega dentro da Câmara, fala, não vai dar, tudo bem. O executivo, não vai dar tarifa zero, mas dá para ser 1,75, dá para ser 1 real, não sei quanto vai ser. Mas queria sugerir, o que vocês acham da campanha ser tarifa 1 real? Porque tarifa 1 real, com pouco de subsídio do município, dá para ser feito. Uma coisa viável, dá para ser feito. Eu acho que a gente ganha massa ali. A massa vai realmente comprar a briga, a pauta da nossa reivindicação. E é isso. Eu acredito que a gente vai conseguir muito mais gente se a gente já começar já. Tarifa 1 real. E é isso. E o que for e que não for possível é subsidiado pelo município. É isso que a população quer. Depois do processo pedagógico, a gente acho que futuramente a gente entra com a questão da estatização. Eu queria completar o seguinte, ao que ele falou, que isso poderia, sem a tarifa ser ou 1 real, se for, acompanhado por uma campanha através de um projeto. Principalmente se a gente forma essa rede,
Essa rede não serviria apenas para o canal de cidadania, serviria também para projetos de iniciativa popular. Mais alguém tem proposta? Eu acho que a gente tem que talvez aproveitar esse recesso, que é um recesso na verdade, no plenário, mas nos dá mais tempo para aprofundar as propostas, as discussões, retomar um pouco a ideia do GT, que o GT acabaram de se dispersar um pouco. Então, se a gente fizesse, por exemplo, educação, foi na primeira reunião e é um déficit do nosso mandato. Então, acho que a gente fez pouca coisa na área de educação. Foi fraco, a gente tem uma exceção grande e a gente não conseguiu envolver, inclusive denúncias graves que chegaram para a gente, de questão de equipamento escolar, fechamento. Qual a questão da luta lá da escola estadual do Jair Mar, mas foi pontual, a gente não conseguiu fazer uma discussão, uma elaboração conjunta nessa área. Mesmo na saúde, por exemplo, que a gente começou uma discussão, mas foi atropelado, não conseguiu nem realizar todas as reuniões ordinárias da audiência. Das audiências ordinárias da Comissão de Saúde e Bem-Estar que a gente preside. Então a gente precisa retomar isso. Eu acho que a gente tem que ir nesse momento de recesso, é bom para a gente conseguir organizar. Então, eu acho que a gente precisa ou não aqui, mas que a gente tirasse pessoas para tentar agendar e marcar uma data lá de reunião sobre meio ambiente, que as pessoas pudessem levar propostas, a reunião de saúde, para a gente pensar os projetos na área. Você que a gente sabe que está querendo marcar um tempão, a gente tem que marcar isso, desenvolver esse projeto. Então, é de saúde, meio que as próprias audiências, a gente tentar um cronograma, tem a questão do Getulinho, das OS, que estão entrando no Getulinho de uma empresa. Então, tem várias questões que a gente tem que desenvolver, são muitas, né? Porque a oposição ainda é pequena para atacar tanta irregularidade que vem ao mesmo tempo, mas eu acho que se mais gente participar, mais condição a gente tem de enfrentar essas questões. Então, na verdade, eu estou sugerindo que a gente, um pouco na proposta primária, que a gente monte essas comissões, retome as comissões, elenque essas propostas, discuta, desenvolva um cronograma de agenda aí para a gente concretizar essa coisa. Vamos estudar como é que. Bom, se é esse ano que tem que definir as redes alternativas de comunicação, a gente tem que começar a ter uma reunião para pensar como é que a gente discute com as entidades que vão disputar, como é que vai se dar isso, a questão da saúde, etc. Então a gente tem que, o que nós vamos fazer. Além de implementar aí já uma questão que eu acho que faltou em relação ao nosso planejamento inicial, é a gente ter conseguido ir mais para a rua, né? Acho que a gente tem que, aquelas ideias de a gente estar mais nas praças, nas banquinhas, etc., que ainda faltou isso, que era uma parte do planejamento. A gente preparou aí o folder, a página da internet deve estar saindo segunda ou terça-feira, e eu acho que a gente tem que estar assim, cotidianamente na rua, dialogando com a população, chamando, informando dessas questões, chamando para nos ajudar a elaborar um projeto alternativo popular para Niterói. Então, acho que essa é a minha sugestão. Só para completar, a comissão que poderia cuidar da mecânica do conselho, poderia cuidar também de ser facilitadora em relação aos GTs. Né? A mesma comissão. Pessoal, eu sempre fico meio constrangido, né? Que chego, falo bastante e às vezes as pessoas nem sabem quem eu sou. Né? Primeira justificativa. Teve uma greve em Rio das Ostras esse ano. Eu sou sindicalista, sou professor, e eu participei ativamente da greve. O que isso tem a ver com o nosso papo aqui? Eu deveria estar ajudando no gabinete como assessor também do Paulo Eduardo. Não, eu deveria estar fisicamente presente no gabinete. Né? Eu não consigo fazer isso porque eu estou sofrendo com essa perseguição política como ela se dá. Eu sou funcionário público estatutário, eu tenho direito de pedir uma licença sem vencimento. Só que depois que teve a greve de Rio das Ostras, o prefeito tem direito de recorrer, colocando o quê? Não tem professores suficientes na rede, por isso eu não cedo a sua licença sem vencimento. Ele já fez isso comigo e eu já pedi novamente. E agora eu espero, todo mês que eu encontro com o pessoal que está no gabinete, eu falo, esse mês vai, a partir de agosto eu não vou voltar, porque eu tenho direito como
funcionário público de não estar atuando. Então, assim, até entendo que tem recesso escolar agora, que foi justificativa, né? Que não daria tempo de convocar um novo professor contratado para ficar no meu lugar. Tudo isso juridicamente está correto para o prefeito. Só que eu vou parar agora nas férias do meio do ano. Então, assim, primeiro justificar para os amigos de trabalho, né, do gabinete, a minha ausência, né? Estou na luta, meu espaço seria exatamente na parte de mobilização de tudo, Pedro, né? Mas uma coisa não justifica a outra, né? Eu estou dizendo que eu não estou no mandato, né? E pretendo estar assim que eu conseguir a minha licença de funcionário público para poder atuar concretamente no mandato. Por enquanto eu sou um apoiador do mandato e aí estou justificando porque às vezes fica meio torto, né? Então, primeira justificativa. A segunda, não sei se Paulo está ali ainda, é, a gente vem conversando também no mandato, há um convite, e aí tem gente do mandato que sabe, eu acho que a gente vai ter que no próximo reunião se debruçar sobre isso, né? Há um convite formal do deputado do Parlamento Europeu, chamado Paul Murphy, que é do Partido Socialista da Inglaterra, do Reino Unido, da Irlanda especificamente, de uma convivência, uma visita de um mês, pelo menos, do vereador Paulo Eduardo Gomes à Europa. Né? Então, ele estaria passando, ganharia uma medalha lá no Parlamento Europeu, depois passaria pelo Parlamento Inglês, passaria na Alemanha, na Grécia, em locais onde a gente tem relações políticas orgânicas, né? Com partidos de esquerda, socialistas e tal. Então, assim, queria deixar isso registrado, principalmente para quem nunca ouviu esse diálogo, porque é um convite formal ao vereador Paulo Eduardo Gomes e, se viabilizando, significa que ele teria que, de alguma forma, tirar alguma licença, né? E eu acho que para ninguém tomar um susto, né? No segundo semestre, eu acho que fica aqui o registro do convite formal e aí depois a gente vê como é que a gente vai tocar esse processo. Eu particularmente acho fundamental o Paulo Eduardo fazer essa viagem, porque eu acho que a gente está vivendo um momento histórico que a gente debateu antes aqui, que é único, né? E eu acho que a gente tem que estar preparado para o próximo período e para passos maiores mesmo, até do que haver herança, estou falando de forma bem amplo e bem aberto, né? Tem eleições no ano que vem, a gente sabe que o Paulo Eduardo é um nome fortíssimo no nosso partido e eu acho que tem que estar, como parlamentar, aberto a essas novas possibilidades. Eu acho que essa viagem ela vem a somar e não a diminuir, né? Então fica o registro para as próximas reuniões a gente... Marcelo, eu queria falar uma coisa. A rede municipal está com greve marcada a partir do Rio de Agosto, indicativo de quem. Então, uma quarta-feira dessa, eu acho que podia ser do GT de Educação. Não sei qual, mas aí tem alguns diretores do GT de Educação aqui, já podia sair daqui marcado para a gente discutir essa possibilidade da lei. Alguém tem mais alguma inscrição? Não? Pedro, a gente vai ter que encaminhar todas as propostas. Quero saber se alguém tem uma proposta de merda. De um em uma, isso mesmo? Vamos lendo, vamos encaminhando. Pedro, você pode ajudar para você dar para a mesa aqui? Na saúde, não, na educação. O quê? Marcelo, educação. Educação. Foi aprovado e a própria família, agora a professora Magnata.
devolvendo mais, né, mais força para isso. O próprio Leonardo Jordão, que na Câmara dele já pediu para também dar mais forçada, entendeu? Então, eu queria caminhar efetivamente pelo mandato. Então, a gente poderia fazer isso pelo mandato mesmo que reforçasse para outros. Para tomar minha
trocar os nomes. O Mário fez uma proposta concreta de duas pessoas do gabinete. Mas não mesmo, né? O seu é três, quatro, o seu, pelo menos duas. Tá, eu, Marcelo, pelo gabinete. Tem alguém da diretoria? Não, hoje eu você é da diretoria? Não, só tem eu da diretoria. Quem grava? Um dia ativo. Atípico, eu não sei quem novo. E Paulo? Só, é, o Paulo e o Paulo da. Só nós dois. Você gostaria de entrar nessa comissão? Não, posso entrar. Tem que entrar no próximo. Mas é tipo como as pessoas da diretoria, tem que mais da diretoria, eu posso participar. Que e duas pessoas do plenário. Tá, eu poderia participar. Isso, isso, eu sou chamado, pode botar meu nome. Mais quem? Mais quem? Não, eu isso só ia para articular esse encaminhamento. Aí já é grande quatro. Agora nada em ver, mas só me depois dos nomes, né? Eu acho que a gente podia sair daqui marcado pelo menos a reunião de quarta. É, então a gente marca na outra, no outro dia de saúde logo, marca todo mundo, de duas. Pode me colocar então. Então vou botar mais tarde. Agora eu também pensando Pedro. Porque quarta, três é a única pessoa. É muito bom. Saúde aí, por favor. Gustavo, você acha que daria para unir a proposta de comissão da rede? Não. Você daria com essa mesma comissão para a comissão de saúde? Então, vamos colocar na pauta acrescentar que cuidaria também da formação da rede com as organizações, né? Para o canal de cidadania, essa mesma comissão que você acha que a gente aprova as propostas que ele fez, mudando o. Não, toda, não, essa é a discussão. Não,
organizações que não vão ser. Sim, mas talvez a gente quer, fazer esse debate. Não, mas é uma diferente. Não funciona. O próprio conselho tem a presença legislativa, justamente. Eu acho que a gente continua nesse debate. Eu acho que o senhor pode soltar um momento. Acho que só vai ter também um canal de selamento. Olha, o conselho não vai poder fazer só de um conselho. Então, isso vai ter. Então, acho que, Daniel, acho que o Mário tem razão. Isso aí vai bater na mesma questão lá. Como a gente vai aumentar para participar da lei de cidadania? Então, isso tem que ser aprofundado. Eu acho que pode ter uma confusão jurídica nesse história todo. Então, a gente tem que aprofundar mais, não vai dar para lá na reunião. Tem que discutir, tem que pensar de novo. Isso. É porque a gente pode indicar, a gente. Bom, tá. Não sei se a gente vai discutir qual é isso. A gente tem mais questões de ocupação, que são demandas, de forças. É só para lembrar, as coisas de dúvida aqui da data, meu Deus, agora você vai ter uma conferência de cultura. Parece que vai ser 3, 4, 5, mudou a data. Não, só foi isso. Não, tem que tomar cagada. Tem questões que são demandas da questão de São Francisco, o companheiro trouxe. As questões são demandas que eu acho que a gente vai ter que sistematizar e dar tratamento. Acho que a gente tem que marcar uma reunião para tratar dessa questão aí. Eu não sei se a gente conseguiu dar conta. Então acho que vale a pena a gente estudar tudo isso e talvez organizar mesmo uma reunião para tratar dos problemas de São Francisco. São Francisco, em 4 dias, a gente se reuniu há pouco tempo e a gente fez uma manifestação lá, deu 300 pessoas, fizeram abastecimento. Porque a gente acredita que está sendo ilegal a cobrança, porque esse decreto que tinha foi do governo Jorge Roberto Silveira para só permitir a cobrança em Icaraí e no centro de Niterói. Não é permitida a extensão para São Francisco, qualquer outro bairro do município. Então, ele, no mínimo, ele teria que fazer outro decreto para poder cobrir a área de São Francisco. Mas não, ele jogou e a gente entubou até agora. Agora está a questão, a gente vai começar a estudar realmente se é ilegal o que ele fez e se, mesmo assim, se não for ilegal, a sociedade está contra essa questão, essa cobrança. Por isso, acho que tem que chegar para a Câmara com calma para ouvir o que ele já levantou e o que na Câmara pode ser feito para reforçar as iniciativas dele, fazer um levantamento da questão do Parque da Cidade. Então, tem uma série de questões aí envolvidas que a gente tem que ter um tempo para tratar e ajudar a gerir. Em relação ao Parque da Cidade, que o Fábio falou, eu acho que a gente tem que, Daniel, a gente vai ter que ver as bases para botar um requerimento de informação, tá? De quem autorizou a obra, qual é o número do processo de autorização da obra no Parque da Cidade? A demanda de trazer até o Flávio. Não tem placa. Não tem nada. E está clandestino. Você chega lá, gente, problema adicional. E quem não esteve presente poder acompanhar. Se tiver alguém conversando paralelamente, faz um zumbido que ninguém vai ouvir nada. Então eu queria pedir para a gente, nesse finalzinho, a gente dar uma acertada. A gente vai marcar uma reunião específica sobre essa questão para aproveitar e falar com o Fábio, com o Fernando. Vamos lá, objetivamente. Esse é o quadro no recesso, eu acho que até o recesso são 4 as coisas que a gente tem. São 4 para essa história. Não, não quer dizer que a gente não pode ser nos momentos, não, mas não é dentro dessa proposta das 4, quarta-feiras, durante o expediente que seria do, né, das sessões. São 4 que a gente tem, já sugeriram de São Francisco, que aí a gente sistematizar, ver o que dá para fazer, o que não dá.
São Francisco, Educação e Saúde, por enquanto. A gente pega todos o que a gente precisa de ações, do mandato sobre isso, e organizar. Eu acho que tem uma falta uma outra quarta, da gente levantar. E aí, eu acho que como proposta, aí eu acho que essa comissão vai tentar, aí o que eu vejo o trabalho da comissão que a gente usa, tentar articular para ver o calendário disso aí, de quando que vai ser a da São Francisco, quando que vai ser a da saúde, da educação, quando que vai ser a da saúde. Podia marcar para a educação logo? Pode ser, Deus. Para mim, tanto faz. Não sei qual é a mais urgente, a questão de São Francisco. Não, isso aí já com a data, melhor articular com as pessoas, é isso? A questão de São Francisco é meio urgente. Boletins, mas tentar melhorar isso. A discussão seria do IPTU e ver a questão do dia 11, que foi chamado Dia Nacional de Luta, greve geral, que já foi aprovado em alguns setores do movimento social. Desencaminhamento do ponto desse último ponto, que foi a questão de quarta, das reuniões de quarta, que a gente já está encaminhando. Tem essa questão do ponto eletrônico na prefeitura, que o da saúde, da falta de leite.